Oi, amores, tudo bem com vocês? Bom, gente, como vocês viram pelo título, hoje falarei sobre o meu arrependimento de comprar essa paleta da Huda Beauty. Gente, paguei rios de dinheiro nessa paleta aqui e eu estou muito arrependida de ter comprado ela. Eu comprei ela já faz um tempinho, mas, gente, eu vou contar num dedo da mão, de uma mão só, às vezes que eu usei essa paleta. Olha, sério, eu mal uso. E aí hoje vou fazer valer a pena usar essa paletinha aqui. Eu paguei R$330, isso porque meu amigo me trouxe lá de Paris. Então eu não comprei em site daqui, que custa 400 e pouco. Sério, tristíssima, mas é isso. Já fiz minha sobrancelha pra agilizar e agora vamos, né, pra esse... fazer alguma coisa com essa paleta aqui. E por que que eu me arrependi, gente? Não são tons que eu realmente uso no meu dia a dia. Então, esse foi o meu arrependimento. Triste, porém real. Vou colocar um pouquinho de corretivo aqui pra dar uma anulada. E bora lá. Bom, eu não sei o que eu vou fazer necessariamente. Eu quero fazer uma maquiagem mais bem Huda Beauty mesmo, mais gringa. Então eu vou pegar esse aqui, que é um tonzinho mais nude. Esse aqui é o Secret. E vou... esses dias eu tava assistindo uma gringa e ela me mostrou, né, bem íntima. E ela mostrou no vídeo que ela tinha acabado com essa paleta, gente, acabado. Tipo, as sombras estavam, assim, só meio tudo furado. E eu fiquei indignada. Porque eu falei assim, meu Deus, sério, como pode alguém ter acabado com essa paleta? E aí eu falei, gente, preciso usar. Fiquei extremamente assustada. Pra vocês verem quanto, tipo, tem que pesquisar, sabe? Não gastar dinheiro, às vezes, com coisas que você não vai usar por pura modinha. Porque, gente, eu juro que eu comprei essa paleta porque eu tava indignada de quanto ela é linda. Só que não são tons funcionais. Se você é uma pessoa que realmente usa maquiagem, tipo, cara, ou já tem uma coleção, beleza. Mas talvez eu devia ter gastado esse dinheiro com uma paletinha que eu usasse, sabe? Tipo, uma paletinha mais coringa, entendeu? E eu gastei super caro numa paleta que eu realmente não tenho nada a ver com o estilo, assim, de maquiagem. Eu queria que esses tons fossem um pouquinho mais puxados pro marrom. Talvez se fosse, aí sim eu usaria. Esse New Nude, pra mim, eu gosto do antigo mesmo. Eu sou uma pessoa que gosta muito de tons quentes, tipo mais vermelho, laranja, então talvez se fosse nesses tons eu usaria bem mais. E aí agora o que eu vou fazer? Vou pegar esse aqui que é o Teddy, esta, e vamos ver se é um tom mais claro, mais escuro, não sei, acho que ficou igual. A paleta é maravilhosa, sabe? Tipo, ela tem tons lindos, ela é pigmentada. Não tenho o que falar dela em si. Acho que eu vou pegar essa rosa aqui, ó. E vou aplicar. Tudo que eu aplico eu acho que fica igual, gente. Vou escurecer um pouquinho com esse aqui, que é a Raw. Esse escurinho, marrom escuro. Eu vou usar o fixador que tem na paletinha mesmo. Vou fazer um cut crease. Fiz um cutzinho aqui. E aí, tô espalhando, peguei o próprio fixador que tem aqui na paleta. E agora, vou pegar essa aqui, que é a Crave. Essa aqui, ó. E vou aplicar aqui no início. Ela é bem brilhosa. Vou aplicar ela dando essa volta aqui. Aí eu peguei outro pincel agora. E vou pegar este aqui. Deixa
Deixa eu ver se esse é o tom que eu quero. Que ele é um pouquinho mais rosa. Tô fazendo uma curvinha assim, gente, ó, pra dar uma diferenciada. Que é uma paleta maravilhosa, isso aí a gente não tem dúvida. Que realmente ela é perfeita, assim, sem defeitos. Só que é o que eu falei pra vocês, é uma paleta que eu não tenho muito hábito de usar esses tons. Então pra mim fica um pouco mais difícil. Vou voltar com esse escurinho aqui pra dar uma escurecidinha aqui nesse canto externo. Vou até entrar um pouquinho assim pra ficar um pouquinho um esfumado diagonal. E aí eu volto com o pincel que a gente usou e vai de brilhinho. E vamos arrumando isso. Tô dando batidinhas que as coisas vão se encaixando. É isso. Pra mim, eu acho que é isso. Aí eu vou delinear, né? Fica lindo, gente. Fica lindo, mas não uso sempre, sabe? Paguei 300 pau nesse negócio e nem uso. Delineado feito, bem puxado. Que, né, a Uda é, usa bem puxadão. E como eu disse, queria bem, ser bem inspirada nesse estilo de make. Eu acho engraçada as maquiagens da Uda. Quando eu olho assim, eu fico tipo, meu Deus, o que será que ela tentou fazer nessa hora? Ela se inspira muito nas outras meninas que ela publica. Eu acho legal. E eu acabei de me cagar inteira com o delineador. Ah, gente, o pincel que eu uso pra delinear é esse aqui. Ele é da Dye Makeup. Eu paguei 50 pau esse. E é o número 106, tá? É o melhor que tem, na minha opinião, né? E o que nós vamos fazer? Botar os cílios pra secar. Bom, vamos fazer a pele agora. Vou pegar esse demaquilante Oil Free da Dylos. Tirar esses restinhos de sombra que caíram. Vocês acham que só sombra baratinha aqui sai, gente? Nananina não. Vou hidratar com esse hidratante da Caudalie. Primer, vou usar o primer da MAC, o Time Lotion. Time Check Lotion. É o primer que tá acabando, faz 10 anos e não acaba nunca. Porque eu já usei, fala que tá acabando e eu uso ele uns 10 tutoriais, mas porque ele realmente é ótimo. E eu preciso comprar outro, mas eu estou sem coragem. E é isso. De base, eu vou usar duas bases. Uma é a Studio Fix da MAC, a minha cor é NC42 dessa. Eu tenho duas bases da Studio Fix e uma da Prolonger, gente. Por isso que vocês vão ver nunca acabar e eu uso muito, tá? É por isso que não acaba e geralmente eu misturo ela com outras bases. Então por isso que dura. E óbvio que eu não vou usando só elas, eu vou misturando com outras. Uma hora eu uso outra. Eu misturando ela aqui com a 5 da Vult, a base fluida. Porque ela misturando, ela não me deixa tão amarela. Porque a base da MAC, gente, me deixa super amarelada. E aí, gente, dando batidinhas com a esponjinha, olha como que ela fica com acabamento. Lógico, o hidratante mais o primer deixa tudo ainda mais perfeito. Eu tô com umas espinhas, assim, minha pele não tá muito boa ultimamente. Tão vendo aqui, ó, que tem um calombinho de espinha? Vocês conseguem ver. Esse lado aqui já não tem. Mas é isso que deixa o acabamento da pele ainda mais legal, quando não tem textura na pele. Minha pele não tem muita textura, né? Não posso falar porque ela não tem poros abertos. Não é o estilo da minha pele. Até da família mesmo, não tem, minha mãe, minhas irmãs não tem muito textura mesmo, não tem marca de espinha, essas coisas.
mais genético. Fazendo essa mistura, o acabamento fica mais leve da base e deixa a pele mais bonita. Olha como destaca o olho, gente. Muito bonito. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar o pincel que eu retoquei aqui o corretivo da sobrancelha e com ele eu vou vir aqui com o restinho da base e passar aqui rente. Pode ser com corretivo, depois eu venho depois. É só porque eu não queria que ficasse sombra. Só quero que o delineador fique marcado. Vou contornar o rosto, né, com o LA Girl, a Dark Cocoa. É isso. Gosto de fazer um pouquinho mais em cima, porque vocês vão ver que isso deixa o rosto mais fino e acaba que o iluminador aparece um pouco mais. Não sei se eu vou fazer no nariz, acho que não, porque senão meu contorno do nariz fica muito, muito marcado. E eu fico um ano tentando esfumar, gente. Então eu não farei dessa vez. Aí eu venho com a esponjinha e dou batidinhas também. Agora vamos com o corretivo, o da Tarte, que eu amo. Tô usando só produtinhos caros nessa maquiagem, é proposital. E lógico, esse corretivo da Tarte é o meu favorito. Vocês sempre me perguntam, eu sempre pergunto pra vocês corretivos pra vocês me darem dicas. Vocês me indicaram muito o da Natura, eu gosto bastante, mas, gente, ele é muito... Esse aqui é grosso, sabe? O da Natura, ele tem um acabamento mais... mais leve. Isso aqui, que esse aqui, pelo menos, me ajuda a ter uma base com o contorno. O pincel... Vou voltar com o pincelzinho que tá sujo do contorno. Só pra retomar esse sombrinho daqui. E aí, antes de selar, eu vou vir com o iluminador da Bruna Malheiros, com um pincel de vassourinha. E vou espalhar isso, assim. Olha que mara. O iluminador fica mais potente antes de a gente passar o iluminador de novo. Entendeu? Uma coisa bem pra potencializar o iluminador. E aí eu vou passar o pó da Ruby Rose. Falei que teria produtinhos caros, mas do pó eu amo esse aqui da Ruby Rose. É o Matte Touch no tom banana. Vou pro contorno do nariz, vou usar o Bahama Mama, que eu amo. Vocês sabem muito bem. Vou contornar o rosto também com Bahama. Vou tirar isso tudo aqui, esse pó todo, e esfumando isso. Vou usar o Peach Me da MAC de blush, que é um blush maravilhoso. Vou passar máscara de cílios. Vamos colar esses cílios. Esse é o modelo Camila, da My Store Delivery. Ele é apenas maravilhoso. Passar Fix Plus. Deixar tudo isso mara. De batom eu vou usar esse aqui, que é o número 3, da Playboy, que eu amo. É um batom, acho que vai combinar muito com essa maquiagem. Ele é lindo. Agora eu vou passar o iluminador da Bia. Vou misturar esses dois aqui.
vai dar o efeito espelho que eu quero. Olha isso, gente, que maravilhoso. E agora eu vou pegar um pincelzinho menor e fazer aqui. E aqui. Aí eu tava na dúvida se eu passava um gloss aqui em cima. Tá os cabelos. Eu acho que eu vou botar este gloss aqui, que ele é o número Arrasou. Ele é da marca Tress. E aí? Ele é meio rosa, mas fica legal porque ele combina com tom nude. E foi isso, amores. Esse foi o tutorial da maquiagem. Com uma paletinha que eu me arrependi, da Huda Beauty. Mas, né, eu tenho que usar pra poder fazer valer a pena, porque eu não vou me desfazer dessa paleta. Eu quero usar bastante ainda. E se usar, depois vencer, vai ficar assim pra mim, comigo pra sempre. Até eu ficar velha, porque... já sou velha, né? Mas ficar muito mais velha. Porque é uma paleta, minha primeira paletinha que eu paguei caro. E é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa maquiagem aqui. Espero que dê pra inspirar. Comenta aqui embaixo alguma paletinha que vocês gostam, que vocês amam, que foi cara, ou produtinhos que vocês compraram e se arrependeram, pra eu saber, tá bom? Então é isso. Um beijo. Fique com Deus e até os próximos vídeos. E lembrando que essa semana tem vídeo todos os dias, tá bom? Um beijo, fique com Deus e até mais. Tchau.